Dá a impressão que essa. Ué, a imagem parece que ficou melhor improvisada do que quando eu fico fazendo enquadramento. Enfim! E aí, irmão, aqui é o Marcel do Santo Papo e do Guerra da Sedução. Você deve ter até achado meio estranho de estar uma coisa diferente do que você está acostumado, aquela minha estante atrás. Eu resolvi fazer meio que improvisado esse enquadramento aqui, parece que ficou até melhor do que antes, mas enfim, vou descobrir isso aí na hora que eu for ver na tela. Você deve estar se perguntando por onde o Marcelo tem andado, o que o Marcelo anda fazendo, porque eu dei uma sumida, voltei com uma pancada de vídeo e de repente eu sumi de novo. Só que não, né? Você sabe que você que acompanha meu blog sabe que tem novidade lá todo dia, ou quase. E lá no meu, na minha lista de e-mail, quem me acompanha, quem tá na minha lista de e-mail, já deve estar por dentro aí mais ou menos do que tava rolando. Bom. Nós estamos nessa jornada aí aqui no YouTube desde 2013. E nesses anos que se passaram, existia um problema, existe um problema bem interessante que eu vejo que a maioria de vocês sofre. Eu nesses últimos 3 anos, eu tenho todos os e-mails, eu olho todos os e-mails, né? A não ser os com perguntas esquisitas, que eu não posso ajudar, eu acabo não respondendo, mas eu procuro responder todos os e-mails que têm perguntas assim interessantes. E existe um problema em comum, talvez você, eu acredito que você sofra, porque a grande maioria dos homens sofre, que é querer ficar com uma garota e ela infelizmente enxerga apenas como amigo, tá na friendzone, digamos assim. E quando se trata de estar a fim de uma mulher específica, é uma situação um pouco mais complicada, porque o que você fez para ela, quem você é, eu preciso te conhecer para poder te ajudar nesse sentido e saber quem é ela e saber aonde que está acontecendo o problema. Tanto que esse é um tipo de problema que eu costumo resolver dos meus alunos que fazem coaching pessoalmente comigo, ou através do Skype. E eu já perdi muito sono tentando pensar, tentando descobrir uma forma de como eu poderia estar ajudando esses caras, estar ajudando a maioria dos homens, através de uma solução mais escalável, onde não fosse necessário eu conhecer profundamente a pessoa e nem profundamente a mulher. Porque quando você vai, digamos assim, conquistar uma mulher do zero, você segue algumas regras. Só que quando uma mulher já tem um preconceito, uma opinião formada a seu respeito, isso é diferente, porque você precisa fazer com que ela mude completamente de ideia. Que aquela impressão que ela tem de você seja desconstruída e você reconstrua novamente essa sua. Se reconstrua novamente de uma forma que ela tenha uma percepção diferente a seu respeito. E não quero dizer que você tem que ser uma pessoa diferente ou fingir ser uma pessoa diferente, nem de longe. Você vai saber seus pontos fracos, você descobrindo seus pontos fracos, você consegue, digamos, ter novos pontos fortes e se tornar um homem ainda mais completo. E isso sempre foi uma preocupação muito grande que eu tive de como ajudar um homem específico a conquistar uma mulher específica. E finalmente eu cheguei nessa fórmula, nesse método. E ele se chama Guerra da Sedução Destruindo a Friendzone. E eu vou lançar ele hoje, por volta aí das 8h30 da noite, horário de Brasília. Pode ser que eu libere ele um pouco antes ou um pouco depois, eu não sei ainda, porque eu tô fazendo os retoques finais aqui nesse momento. Mas eu confesso que eu não aguento a ansiedade, tô louco para mostrar isso para você. E o que você vai ver lá é incrível. Então, o que eu quero te dizer é: se algum momento você aí se perguntou o que você poderia fazer para que ela deixasse de te ver como amigo e ficasse interessada em você, ou se simplesmente você tem várias amigas e você nem mesmo tenta nada com elas porque sabe que não vai rolar, cara, tudo vai mudar a partir de agora. Se você é a fim de uma colega de sala de aula, nunca teve coragem, sempre teve medo de chegar nela, se você é a fim de uma colega de trabalho,
tudo vai mudar para você a partir de hoje. Não sei se você teve a oportunidade de assistir um filme do Mel Gibson que chama Do Que as Mulheres Gostam. Nesse filme, ele ouve os pensamentos das mulheres. E é engraçado porque ele, ouvindo o pensamento delas, ele sabia exatamente o que elas estavam pensando a respeito dele, mesmo as mulheres que odiavam ele. E quando ele sabia as razões pelo qual algumas mulheres não se interessavam por ele, porque não gostavam dele, tinha uma opinião negativa a respeito dele, quando ele sabia o que era isso, ele conseguia simplesmente ser diferente. E fazer com que aquela mulher, fazendo com que a imagem dele perante aquela mulher fosse desconstruída e reconstruída como o homem que ela sempre sonhou e ela vai chegar à conclusão que ele sempre esteve ali. E é exatamente isso. Não, claro, você não vai ouvir os pensamentos das mulheres, mas a habilidade que eu vou te ensinar é muito próximo disso. Então, desculpa esse vídeo super improvisado, sem roteiro, com alguns vícios de linguagem e gaguejos, mas é um vídeo sincero, é um vídeo espontâneo, é um vídeo que provavelmente você vai estar vendo ele alguns minutos ou talvez algumas poucas horas depois que eu fiz ele. E é isso, cara. Se você acha que eu te esqueci, não, cara. Eu simplesmente estava pensando no seu problema todos os dias por 3 anos e finalmente, finalmente eu descobri como resolver isso. Beleza? Então fique de olho hoje, no guerradasedução.com.br. Opa, passei o endereço errado. Fique de olho hoje no destruindoafriendzone.com.br. Destruindoafriendzone.com.br. Na hora que eu mencionar o link errado ali, eu vou colocar o link certo, tá? Só pra não parecer estranho. Ok? Então, se você não é inscrito aqui no canal, se inscreve agora, porque aqui é um canal diferente. Aqui eu procuro realmente entregar muito valor pra sua vida, para que você seja um homem diferente. E se você gostou desse vídeo, já deixa esse like aqui embaixo. E por volta das 20h30 da noite, vai ter uma grande novidade. Fique de olho. Grande abraço. Se você está na minha lista de e-mail, fica de olho, porque eu vou te mandar um e-mail hoje também falando a respeito disso. Valeu, até lá.